Você está querendo colocar um aparelho transparente, um alinhador, está em dúvida, quer saber a diferença entre Smilink e Invisalign? Esse vídeo é para você. Eu me chamo José Ritz, sou Invisalign Doctor, com o maior número de casos no Brasil e na América Latina, e nesse vídeo vou te mostrar as principais diferenças entre esses produtos. Muito bem, na teoria é tudo muito parecido. Primeira coisa é você escanear os dentes do paciente. Então você, no caso, vai ter os seus dentes digitalizados por um scanner e a gente usa um software para planejar o tratamento. Então a gente usa o software para fazer um antes e depois, uma simulação daquilo que precisa ser corrigido. E no final, para cada etapa dessa simulação, a gente faz uma plaquinha que o paciente troca toda semana. Quais são as principais diferenças? Muito bem. O software da Invisalign, quando a gente fala em software e inteligência artificial, o que tem de mais importante é quantidade de dados, ou seja, quantidade de casos tratados. A Invisalign tem hoje 12 milhões de casos tratados. Empresas como a Smilink têm muito menos caso, muito menos dados. Portanto, a primeira grande diferença está no software. O software da Invisalign resolve casos mais complexos e numa velocidade maior, não só do que o software da Smilink, mas de outras empresas, qualquer empresa no mundo. Depois tem uma diferença importante que são os alinhadores, que são os aparelhos. Então o próprio alinhador da Line, ele tem um recorte mais preciso, um recorte feito a laser, que tem uma adaptação melhor e muito mais conforto para os pacientes. E também o plástico, né, o aparelho em si, ele também deforma e volta para a posição com muito mais qualidade do que os alinhadores da Smilink. O que, que é também muito importante? A Invisalign é uma empresa que valoriza muito os profissionais, os ortodontistas. Então você vai ter o seu planejamento feito por um ortodontista, que é super importante. A inteligência artificial, esse software, tudo que envolve essa tecnologia é muito legal. Eu falo que é a revolução industrial da ortodontia, mas um bom diagnóstico e um bom planejamento feito pelo ortodontista vai fazer toda a diferença. Então, em termos de qualidade técnica, com certeza a Line está anos-luz de qualquer marca de alinhadores. Se você tiver qualquer dúvida, manda aqui nos comentários ou entra no meu Instagram, que é o @ritzodontologia. O link do meu Instagram também está na descrição. E eu fiz um vídeo comparando a Invisalign com a SoulSmile. Se você não viu, também está aqui na descrição. Espero ter ajudado. Um forte abraço.